Galera do YouTube, bacana pessoal, bem-vindos ao canal Minha Oficina Minha Vida da VTEC. Pessoal, vídeo novo aí pro canal, mais uma manutenção de um Palio 2005, 125 mil quilômetros registrados em Rondônia. Cliente aí de outra cidade veio nos prestigiar. A gente fica feliz, né? O proprietário é um rapaz simpático que gostou do nosso trabalho aí apresentado no YouTube e decidiu trazer o veículo aí pra gente, né? Com muito prazer, a gente começa esse vídeo, né, apresentando um pouquinho do veículo, mostrando um pouquinho para vocês aí. Carro muito bem conservado, o proprietário está de parabéns. Né, vou mostrar para vocês as peças aqui. Manutenção grande aí, tá, galera? Então aqui as molas, aqui embaixo temos os braços oscilantes, tudo novos, tá? E o proprietário que trouxe pra gente, filtro de ar, aqui os terminais de direção, filtro de combustível, filtro de óleo, o óleo lubrificante indicado aí pela Fiat, aditivos, a gente vai fazer uma limpeza do sistema de arrefecimento, substituição do fluido de freio, troca das molas traseiras, aqui as molas dianteiras, molas traseiras, aqui os encostos da mola, né? Bacana, tudo zerado. Aqui até o para-barro, ele vai fazer a troca também, tá aqui, né? A VTEC está parecendo uma casa de autopeças. Amortecedores traseiros, amortecedores dianteiros, cofap, show, bacana. Aqui os batentes, coxinhos novos. Aqui o coxinhos novos, porque são dois, tem que trocar o par, né, galera? Então, aqui os batentes dianteiros, batentes traseiros, então tá tudo aí pra gente começar já a fazer a manutenção. Então lembrando aí, galera, que a nossa oficina fica no bairro Industrial, em Contagem, Minas Gerais. Tá na descrição que eu vou deixar os contatos. Se você desejar aí trazer o veículo para uma manutenção nesse perfil aqui, basta entrar em contato, agendar, que será um prazer, beleza? Então, começar aí mais um vídeo, convido vocês a fazer essa manutenção comigo. Bora começar aí, galera. Bom, pessoal, aqui é a ferramenta de destravar o terminal de direção. Então vem aqui com a chave 17. Pronto. Retirei a chave. Olha como que sai. Então trocar aqui, o que eu vou fazer? Vou verificar a medida do terminal de direção novo, verificar se é a mesma medida aqui e manter na mesma rosca. Aqui o tamanho, pelo menos para ficar um alinhamento próximo aí do que já estava. Aqui os dois terminais de direção, o velho, né, que está rasgado, já estava na hora de substituir mesmo, e aqui o novo, na cata, né? Então, podemos ver aqui que o comprimento do que estava no veículo é um pouco maior, então a gente vai ter que regular na porca da articulação e tentar ajustar aqui para a convergência não ficar tão diferente assim, né? Mas de qualquer maneira, o veículo vai ter que passar por um processo de correção da geometria da suspensão, porque a gente está fazendo esse serviço aqui, né, alterando aí as medidas, então ele vai ter que passar por um alinhamento, né, e provavelmente um balanceamento também, para ficar tudo top, já que está tudo novo mesmo. Mas aqui eu consigo pelo menos deixar numa condição aí que não vai desgastar o pneu, né, na viagem de volta aí do veículo. Pessoal, um vazamento aqui grande, a coifa da homocinética utilizando essa abraçadeira de nylon que não serve para esse tipo de serviço, de vedação, tem que substituir, que vou passar a situação para o cliente. Aqui também está vazando, então a gente vai ter que trocar essa coifa, né, e vou passar para ele também essa situação aí. E a coifa da homocinética também está vazando, né? A homocinética da roda. Bom, pessoal, mudanças nos planos aqui, ó. O para-barro que veio, ele é paralelo e ele é diferente. Aqui temos uma trava e o para-barro não veio com essa trava aqui, ó. Ela encaixa aqui, ó, igual do original, tá? Então, infelizmente, a furação também não bate. Olha aqui, a furação aqui é reta, né? E lá ele é virado, então essa furação não bate.
Aí, Thiago, lamentavelmente, aí, os furos não batem. Então a gente vai ter que vou ter que voltar com o para-barro que estava no carro. Ele estava bom, o seu para-barro tá ótimo. Dá para usar esse aqui, olha. Até que esse furo aqui bateu, olha. Então é um para-barro paralelo, galera. Não é legal, não é indicado, fica muito ruim. Então já conversei com o Thiago, já a gente vai voltar aí o para-barro normal. Retirei aqui a homocinética para poder trocar aquelas coifas. É só esperando chegar aí as coifas, a gente vai eliminar aí esse vazamento monstro ali. Aqui então tá a homocinética da roda, a homocinética da transmissão, né, a trizeta. Aqui é a coifa da homocinética da transmissão, vamos trocar. Tá vazando aqui, fazer a limpeza. Aqui essa homocinética eu já fiz a limpeza, tá zeradaça. Vamos usar aqui uma coifa original Cofap e uma Sabó. Voltando, coifa nova, foi trocado também o anel elástico. Aqui a gente vai fazer a instalação aí da graxa Cofap na junta homocinética, travou, montou, fechou. Bom, então aí tá a flange que vai receber a coifa da homocinética. O ideal aí, olha, você fazer uma limpeza geral para poder não ter impurezas aí durante a instalação, né, o que vai contribuir para a vedação perfeita. Essa coifa é um pouco melindrosa, qualquer coisinha ela vaza. Então tem que estar bem limpo, seco, tá? Vou secar ela aqui e vou voltar com a homocinética da transmissão aí e fazer a montagem. Primeira torre, fazer retirar o encolhimento da mola, retirar aqui o coxinho. Então a gente vai fazer a troca completa, mas nós vamos aproveitar esse prato. Eu vou apenas fazer a limpeza, porque o restante tudo vai ser substituído, tá? Não encontrei folga aqui no coxinho, o coxinho tá até bacana, mas vai ser trocado. Então a gente vai utilizar a ferramenta de encolher a mola para poder não acontecer um acidente. Então, conforme eu já expliquei aí no canal várias vezes, eu já mostrei em outros vídeos, todos os amortecedores novos temos que realizar sangria. E o nome técnico dessa sangria é escorvamento. Então o que a gente faz? Você avança e retrai o êmbolo 5 vezes. Dessa forma aqui, olha. Dessa forma você vai estar retirando o ar, tá, do sistema hidráulico do amortecedor. E ele vai durar aí a sua vida útil especificada pelo fabricante. Se você simplesmente instalar o amortecedor sem fazer o escovamento, você vai reduzir pela metade a vida útil. Beleza? Então a gente vai fazer esse procedimento nos 4 amortecedores. Tá aí montado a primeira torre, coxinho novo, até o parafuso veio novo, olha que bacana. Parafusos novos, as arruelas também novas, mola nova, calço da mola zerado que o cliente trouxe. Então o cliente muito cuidadoso aí com o seu veículo, ele trouxe tudo aí para nós. Então vamos montar aqui a torre, nós vamos aproveitar somente o prato, mas esse prato é uma peça que não danifica, né? Ela tá manchada assim, mas eu lavei, só que isso daqui já é ferrugem, então não sai, beleza? Mas tá tudo limpo, tudo bacana. Aqui agora é só tirar o encolhedor de mola, já vai estar pronto, guarda-pó, tudo novinho, aqui travado aqui embaixo, então tá bacana. Lá dentro tem o batente, tá? O batente está preso aqui no apoio aqui da coifa, né? O guarda-pó, então ele não tá bambo, não vai ficar batendo, show de bola, sem folga. Lembrando, esse parafuso aqui, o torque é lá no carro, tá? Ele tá apertado aqui, ela é apenas com a mão, mas o torque final é quando tiver tudo montado no carro, né? Que o carro já tiver no solo. Então nós vamos utilizar o peso do veículo para nos auxiliar aí no aperto, para poder não danificarmos aí a haste do amortecedor. Legal? Então
tirar aqui a mola e montar a próxima torre. Mas depois de montado a torre, o amortecedor tem que ficar em pé, beleza? Não pode deitar mais não. Se deitar, vai ter que fazer o escovamento novamente. Então deixa ele em pé. Pessoal, aqui é o amortecedor velho da outra torre. Olha, sem ação alguma. Segunda torre montada. Olha que coisa mais linda. Agora é montar no veículo lá e vai ficar show de bola, hein? Bom, então tá aí, pessoal. Braço oscilante novo. Amortecedores novos, né? Desse lado o amortecedor. Mola. Batentes, né? Eu já mostrei a torre completa para vocês. Esse lado aqui eu troquei a coifa da homocinética. A homocinética da roda, a homocinética da transmissão. Né? Aqui o terminal de direção, tudo bacana. Todos os parafusos da suspensão eu utilizei trava rosca de média resistência, beleza, para ficar bem caprichado o serviço, né? Ficar bem seguro. Então, observação importante, né? A posição do coxim, veículo equipado com direção hidráulica. Esse ressalto é para frente do motor. Veículo equipado apenas com a direção mecânica. Esse ressalto é para trás. Beleza? Tá aí o motor. Já vou realizar a troca do óleo lubrificante. A correia é nova. Né? O proprietário pediu para conferir se está vazando o retentor do comando de válvulas. Não tá. Aqui foi trocada a correia dentada. Né? Não aqui na VTEC. Foi utilizado aí marcação de tinta. Não deram aquele grau bacana aqui, mas o proprietário pediu só para olhar mesmo se está vazando, e não tá. Aqui a caixa de filtro de ar toda suja, vou retirar para fazer a limpeza. Ressalto para frente também, né? Não tem como errar. Se você montar um certo, o outro vai estar certo também. Então, a não ser que você comprar errado, hein, galera? Porque o coxim tem posição, beleza? Tem lado direito e lado esquerdo. Legal? E aqui o parafuso, né, o detalhe que a gente vai torquear quando o carro já tiver com a roda, né, as rodas dianteiras. Aí eu vou descer o carro, usar o apoio e o peso do carro para fazer o aperto dessa porca. Então esse lado aqui também está pronto, braço oscilante tudo novo, pivô novo, né, aqui o terminal de direção, tudo zero bala. Então eu vou terminar primeiro, galera, a parte da frente aqui, depois eu troco o amortecedor traseiro, tá? Eu já retirei o óleo lubrificante, tá até escorrendo aí, agora eu tirei o filtro de óleo e eu vou trocar o óleo agora, beleza? Então eu vou mostrar pra vocês aí, galera, aqui eu tenho a literatura técnica, Palio Fire LX 1.3, 8 válvulas, tanto 8 válvulas como 16, são 2 litros e 700, com filtro CF. Então nós vamos aplicar o Selene, né, indicado pela Fiat, 15W40. Então é bom a gente ter especificado aí para ver a quantidade exata de óleo no motor. Bacana? Então é isso aí. Então já vou fazer a instalação do óleo lubrificante. Detalhe do filtro, né, que você vai dar uma lubrificada na gacheta externa. Passa um pouquinho do próprio óleo novo mesmo. Dá aquela lubrificada bacana que vai evitar vazamento. Bom, pessoal, então aqui o último frasco de óleo lubrificante, o Selene aí que o cliente trouxe pra gente, tá? É bom fazer esse trabalho aí com as mãos limpas, lavar as mãos para não contaminar aí, tá? De alguma forma o óleo lubrificante. Então, como o manual e a literatura técnica diz que a gente tem que abastecer o cárter, né, com o filtro em um total de 2 litros e 700 ml de óleo lubrificante, a gente vai obedecer essa norma e essa informação. Tá? Geralmente aí os reparadores dizem que pode instalar 3 litros sem problema. Então esse procedimento é errado, galera. Se você abastecer 3 litros de óleo lubrificante no motor, né, o cárter, você vai estar forçando aí de certa forma os retentores, porque vai trabalhar com a pressão maior, vai ter mais óleo lubrificante. Então se o manual tivesse lá 2 litros e 700 e a informação de que poderia ser 3 litros, aí tudo bem. Como não pode, então a gente vai deixar aqui cerca de 300 ml para o cliente usar aí posteriormente. Abastecido aí
com a quantidade exata. Aqui tem a marcação, beleza? Então a gente vai obedecer a literatura técnica. Vou fazer a limpeza do sistema de arrefecimento, mas primeiramente vou verificar se tem vazamento. Eu inseri um bar no sistema e ele apresentou um pequeno vazamento aqui. Veja que está molhado, então a gente vai ter que identificar. Então eu vou verificar aqui e já para resolver e fazer a limpeza, para a gente poder fazer a limpeza, tá? Bom, tá estanque, um bar, né? Tinha duas abraçadeiras aí com necessidade de aperto, realizei o aperto, agora tá bacana, beleza? Então eu já vou instalar aqui o sistema de mangueiras. Vamos fazer o enxágue do sistema com o veículo ligado, né, para a gente poder trocar todo o líquido aí do motor, lá do bloco, cabeçote. Se você apenas retirar a mangueira inferior do radiador, você não consegue drenar todo o líquido que está no sistema de arrefecimento, né, você precisa fazer essa troca com o veículo ligado, e, né, porque se você retirar lá a mangueira inferior, apenas a água do radiador e parte do bloco que vai sair. Na parte posterior do bloco, você ainda vai ter o líquido sujo e também lá no radiador de ar quente. Aqui estamos fazendo a limpeza do sistema de arrefecimento, utilizando aí o sistema de mangueiras, tá? Então essa mangueira que vem da rua, né? Aqui está aberto, o líquido está circulando por aqui, entrando no reservatório de expansão e realizando aí a troca do sistema, né, do líquido do sistema de arrefecimento, que sai por aqui para o retorno. Ao invés de retornar para o reservatório de expansão e o sistema, a mangueira vem por aqui, entra na máquina e sai no tambor. O sistema de arrefecimento não está tão sujo, né, só tem o aditivo aí já está vencido, então a gente vai fazer a troca de todo o sistema e o líquido de arrefecimento e aplicar aí o aditivo na proporção recomendada, né? Vamos fazer aí um novo sistema de arrefecimento, um novo líquido do sistema de arrefecimento, beleza? Vou fazer 2 enxágues. Quando o líquido sair translúcido, aí eu já posso desligar que está pronto, né? Aí é só abastecer aqui. Eu vou retirar o reservatório de expansão, realizar uma limpeza nele e voltar com ele para o radiador aqui novamente. E o detalhe é que eu abro a torneira para sair o líquido de arrefecimento do motor somente após o eletroventilador armar, tá? Isso me indica que a temperatura do motor já está em uma escala que a válvula termostática vai estar aberta, então vai me permitir fazer toda a troca do líquido, inclusive aqui está no bloco, na parte que eu não tenho acesso, retirando a mangueira do radiador apenas. O ar quente está ligado, então estamos trocando aí todo o sistema de arrefecimento, porque o ar quente ele funciona com a temperatura do líquido de arrefecimento que passa por um radiador interno lá no painel. Então se a gente não ligar o ar quente, esse líquido, né, aqui que vai da válvula aqui na parede corta-fogo até o radiador, esse líquido não é limpo, então eu preciso ligar para fazer toda a troca. Legal? Então ali já estamos aí no primeiro enxágue e posteriormente vou mostrar para vocês aí quando estiver limpo já. Bom, aqui eu estou monitorando as temperaturas das mangueiras, tá? Por segurança aí do sistema, é bom ir acompanhando aí as temperaturas. Então aqui tudo bacana, tudo certinho, válvula termostática abrindo corretamente, bomba d'água bacana, trabalhando corretamente também, dá para verificar aí pela troca do líquido. Aqui o terceiro enxágue, o líquido está saindo translúcido, sistema super mega limpo. Podemos então aí instalar o aditivo na proporção aí valeu que o cliente trouxe pra gente. Só terminar aquele balde ali já tá show, bacana. Vou retirar esse reservatório e fazer uma limpeza nele.
para ficar um serviço aí caprichado. Bacana? Então tá aí, o sistema tá funcionando, legal. Esperar o balde ali pela terceira vez encher, já posso fechar e tá show de bola. Legal? Então tranquilo, serviço bacana. A caixa de ar que eu retirei para fazer a limpeza, galera, tava muito sujo. Não dá para você instalar um filtro de ar em uma caixa da forma que tava tão suja, tá? Não sei como que os amigos profissionais aí conseguem colocar um filtro de ar novo numa caixa que parece uma caixa de gato, de areia. Então tirei, limpeza total, limpei aqui essa capa também. Daqui a pouco vocês vão ver, eu limpei foi tudo. Já retirei os anteparos todos e já lavei. Vai dar um aspecto melhor aí pro motor. Nenhum motor tão bacana, um carro tão bem cuidado, tem que ter um cofre limpo, né, galera? Então é isso aí, já retirando aqui, já vou fazer a montagem. De ar zeradão. Bom, pessoal, então aqui o sistema de arrefecimento eu já vou concluir, já com um barra aqui há mais de 20 minutos, não vazou, indica aí que tá estanque 100%, bacana. Posso fechar aí o sistema, né? Já coloquei o aditivo aí na proporção, só falta completar aqui e é isso. Então a parte de arrefecimento aqui já tá pronta. E agora eu vou fazer o escovamento dos amortecedores traseiros e fazer a instalação lá no local. Bom, vou mostrar para vocês aí, para o proprietário, molas novas, amortecedor novo, o guarda-pó, batentes, tudo zerado, já está tudo torqueado, beleza? Do outro lado a mesma coisa, né? Já um torque especificado pela Fiat, mola nova. Agora é só fazer a sangria do freio e finalizou o serviço. Bom, pessoal, então agora eu vou fazer a troca do fluido de freio, beleza? Aqui o proprietário trouxe pra gente fluido Dodge 4 da Bosch, 2 frascos, né? Eu mostrei para vocês anteriormente. Aqui está a máquina de fazer a troca, né? O ar comprimido do pneu e vai expulsar o fluido velho. Aqui no reservatório eu apliquei os 2 frascos que o cliente trouxe, então aqui cabe exatamente 2 frascos, tá? É o suficiente aí para a gente fazer a troca do fluido de freio. Quando eu abrir o sangrador hidráulico lá no tambor, o fluido vai descer, né? Vai ser empurrado aí pelo ar comprimido, vai expulsar o fluido velho e vai sair lá na frente e vai sair lá no sangrador o fluido velho. Quando começar a sair o fluido novo, eu posso fechar o sangrador. Essa linha vai estar com o seu fluido substituído. Vou fazendo isso em roda por roda. Bom, pessoal, aqui eu já abri o sangrador, está saindo fluido já. Quando começar a sair um fluido vermelho, deixa eu ajeitar aqui para segurar a câmera aqui, tá difícil. Quando começar a sair o fluido vermelho, é sinal que o fluido já está saindo, né, o fluido novo. E nesse caso, a linha já vai estar com o fluido zerado. Aí já começa a mudar de cor. Tá, aqui apagou o flash. Eu tô com a mão só que tá complicado, mas aqui já veja que já começou a sair o fluido novo, olha. Então eu já posso fechar o sangrador. Segunda roda, saindo fluido verde, que é o fluido da linha. Vai começar a sair um fluido de uma cor mais avermelhada, quer dizer que o fluido lá do reservatório tá vindo aqui para a roda e empurrando todo o fluido velho da linha. Eu que trabalho sozinho aqui, essa ferramenta é extremamente importante para fazer esse serviço. Ferramenta aí show de bola.
Veja que já começa a ficar vermelho, tá vendo? Fluido vermelho já. Aqui já tá pronta, então aqui já vou mostrar que o filtro de combustível foi trocado também. Tá aí novinho, tá? Então já posso colocar as rodas atrás aqui e descer o carro. Bom, aqui a dianteira direita. Saindo fluido verde, o ar saindo, olha as bolhas de ar. Fluido novo, já posso fechar. Na frente é mais rápido porque o percurso é menor, né? Então, por isso que é rapidinho assim. Mas foi trocado, saiu fluido novo. Podemos concluir essa parte aqui. Então, mostrar para vocês aí o resultado. Fluido zerado, 0% de contaminação. Retirei aqui o reservatório, fiz uma lavagem nele, estava muito sujo, sujo mesmo. Tive que tirar ele, fazer uma limpeza, ficou show de bola. Aí, 0%. Aí, bacana. Serviço quase concluído, galera. Olha como ficou o motor. Show de bola, não ficou? Bom demais. Lembra que estava sujo pra caramba no começo do vídeo? Se você olhar no começo do vídeo, estava horroroso. O motor estava muito sujo. Então aqui o reservatório foi limpo. Trocamos o líquido de arrefecimento, como foi mostrado. Limpei aqui essa região, bateria. Claro que o ideal seria uma lavagem do motor. Eu não lavei o motor, apenas fiz a limpeza que sempre realizo aí nos veículos que dão entrada aí na oficina. Tá? Não ficou 100% porque deveria lavar o motor. Então ele está numa situação assim bastante suja mesmo, a sujeira agressiva, mas aí deu para dar um talento e ficou show de bola. Gostei muito do resultado. Beleza? Dei uma volta com o veículo, galera. Eu dei uma volta com o veículo, ficou bom demais. Ficou igual um carro 2016 aí do ano, zerado. Também a suspensão toda trocada, ficou show de bola. Muito bom mesmo. Beleza? Então, obrigado aí por assistir mais esse vídeo aí, galera. Eu vou finalizar por aqui. O veículo está pronto. Eu estou aguardando ele aí para já buscar o veículo, então vou finalizar, que eu tenho que fazer uma limpeza aqui na oficina, que o trabalho foi grande. Ufa! Mas enfim, o resultado ficou muito bom. Então, pessoal, obrigado aí por assistir. Se você é de Minas Gerais, Contagem, Belo Horizonte, uma cidade metropolitana, e deseja fazer um serviço de qualidade, com capricho, profissionalismo, basta trazer o veículo aí pra gente. Vou deixar aqui na descrição o contato. É só agendar, que será um prazer receber vocês. Beleza, pessoal? Então, muito obrigado e até o próximo vídeo.